Atos capítulo 19. Sucedeu que, enquanto Apolo estava em Corinto, Paulo, tendo passado por todas as regiões superiores, chegou a Éfeso, e achando ali algum discípulo, disse-lhe: Recebeste vós já o Espírito Santo quando creste? E eles disseram: Nós nem ainda ouvimos falar que és Espírito Santo. Perguntou então: Em que sois batizado? Então eles disseram: No batismo de João. Mas Paulo disse: Certamente João batizou com o batismo de arrependimento, dizendo que o povo que cresce no que após ele havia visto, isto é, em Jesus Cristo. E os que ouviram foram batizados em nome do Senhor Jesus. Impondo-lhe Paulo as mãos, veio sobre ele o Espírito Santo. E falavam língua e profetizavam. E este era ao todo uns 12 homens. Entrando na sinagoga, foi ousadamente, por espaço de 3 meses, disputando, persuadindo acerca do reino de Deus. Mas como algum deles se endurecesse e não obedecesse, falando mal no caminho perante a multidão, atirou-se dele e separou o discípulo, disputando todos os dias na escola de um certo tirano. E durou isto por espaço de 2 anos, de tal maneira que todos os habitavam na Ásia ouviram a palavra do Senhor Jesus, assim judeus como gregos. Deus, pelas mãos de Paulo, fazia maravilha extraordinária, de sorte que até os lenços e aventais se levantavam de seu corpo aos enfermos, as enfermidades fugiam dele, e os espíritos malignos saíam. Alguns dos exorcistas judeus ambulantes tentavam invocar o nome do Senhor Jesus sobre o que tinha espírito maligno, dizendo: Conjuro por Jesus a quem Paulo prega. E os que faziam isto eram 7 filhos de Sérgio, judeu principal dos sacerdotes. Respondendo, porém, o espírito maligno disse: Conheço Jesus e bem sei quem é Paulo, mas vós quem sois? E saltando nele o homem que tinha o espírito maligno, e assenhorando-se todos, pôde mais do que ele, de tal maneira que nos inferidos fugiram daquela casa. E foi isso notório a todos que habitavam em Éfeso, tanto judeus como gregos, e caía temor sobre eles, e o nome do Senhor Jesus era engrandecido. E muitos que tinham crido vinham confessando publicamente seus feitos. Temem bem muito dos que seguiam até a arte, mas trouxeram seus livros e queimaram na presença de todos. E feito a conta do seu preço, acharam que montavam 50.000 peças de prata. Assim a palavra do Senhor crescia poderosamente e prevalecia. E cumprindo essas coisas, Paulo propôs expedir a Jerusalém, passando pela Macedônia e pela Acaia, dizendo: Depois que houver estado ali, importa-me ver também Roma. E enviando a Macedônia dois daqueles que serviam, Timóteo e Erasto, ficou ele por algum tempo na Ásia. Naquele mesmo tempo houve um não pequeno alvoroço acerca de caminho, porque um certo olivo de prata, por nome Demétrio, que fazia de prata nicho de Diana, dava não pouco lucro aos artífices, aos quais, havendo ajuntado com um ofício de obra semelhante, disse: Senhor, vós bem sabeis que deste ofício tema a nossa prosperidade. E bem, em vez de ouvir que não só em Éfeso, mas até quase toda a Ásia, Paulo tem convencido e afastado uma grande multidão, dizendo que não são deuses o que se faz com as mãos. Não somente ao perigo de que a nossa profissão caia em discreto, mas também que o próprio templo do grande Deus, a Diana, seja estimado em nada, vindo a ser destruída a majestade daquela que toda a Ásia e o mundo veneram. E ouvindo, encheram-se de ira e clamaram, dizendo: Grande é a Diana dos Efésios. E encheu-se de confusão toda a cidade, mandando correr ao teatro, arrebatando a Gaia e Aristarco, macedônio e companheiro de Paulo na viagem. Querendo Paulo apresentar-se ao povo, não lhe permitiram os discípulos. Também alguns dos princípios da Ásia, que eram seus amigos, e rogaram que não se apresentasse no teatro. Um, pois, clamava de uma maneira, outro de outra, porque juntando era confuso. Os mais dele não sabia por que causa se tinha juntado. Então tiraram Alexandre dentro da multidão, incluindo os judeus, para adiante. Alexandre acenando com a mão, queria dar razão a isso ao povo, mas quando conheceram que era judeu, todos unanimemente levantaram a voz, chamando por espaço de quase 2 horas: Grande é a Diana dos Efésios. Então, escrivão da cidade, tem apaziguada a multidão, disse: Homens Efésios, qual é o homem que não sabe que a cidade de Efésios é guardadora do templo da grande deusa Diana e da imagem de seu de Júpiter? Ora, não podendo isso ser contrariado, convém que vos aplaqueis, nada faça temerariamente. Porque esses homens que trouxeste nem são sacrilego nem blasfemo da vossa deusa. Mas se Demétrio e os arcos que estão com ele têm alguma coisa contra alguém, a audiência e a procônsul que se acusem uns aos outros. E se alguma coisa demandais, averiguais se é legítima assembleia. Na verdade, até corre perigo de que por hoje sejamos acusados de sedição, não havendo causa alguma que possamos justificar este concurso. E tendo dito isso, expediu a assembleia. Quarta estação da Via Sacra. Jesus se encontra com a sua mãe. Nós adoramos e bendizemos, porque pela vossa Santa Cruz remexe o mundo. Mãe e filho se encontram, se abraçam e adoram. Tudo partilha até a cruz, até o fim, sem palavra. A dor leva-na a compartilhar esse momento sofrido expresso em seu rosto.
E Maria Lacrimosa, sua mãe tão dolorosa, vê a imensa compaixão. Pela vez dolorosa, vossa mãe tão piedosa, perdoai-me, bom Jesus.